Cheguei aqui no office. Agora eu vou organizar os kits das alunas do Restart Experience, que elas vão receber vários mimos, mas muitos mimos mesmo. E o Restart é um evento que eu, a Michelle e a Lívia, a gente está preparando para influenciadoras, empresárias e prestadores de serviço que querem ir aprofundar em conversão de vendas, em influência, em autoridade na internet. Aí esse evento vai acontecer amanhã aqui em São Paulo, no espaço do Coco Bambu, que a gente preparou, elas vão ter um super almoço lá. E depois, amanhã é dia 29. Aí 30 e 31 a gente vai ter um mastermind lá na casa da Lívia Brasil com convidadas. E aí, né, as pessoas que quiserem aprofundar ainda mais vão para esse mastermind. Gente, olha que coisa linda. Essa é a eco bag que a gente preparou para as alunas. I can and I will. Lindo, né? Eu achei muito bonito. Eu escolhi essa frase que eu vi num anel. Eu falei, vamos botar ela. Aí aqui dentro vão vir alguns mimos. Olha isso, gente, como tá lindo. Esses aqui são os copos que elas vão ganhar. Cara, esse copo aqui é bem pesadinho, viu? Gostei. Aí eu não vou nem conseguir abrir. Mas aqui tem um caderninho que elas vão anotar, né, as coisas. Tem renew, refresh, restart. E a nossa caneta, que é muito chique, é uma caneta dourada. Olha que maravilhosa. Já vou deixar a dica aqui pra vocês, né? Foi a Line Brinds, tá? Então eles fazem um monte de coisa bem legal. Dá um Google aí. Vários brindes, ó. E tem também os crachás das meninas, né? Que tem um cordãozinho e o crachá. A gente é muito chique, viu? Olha a latinha com os biscoitos Brie que elas vão ganhar. Isso aqui, gente, é a coisa mais maravilhosa desse mundo. Eles são lá de Fortaleza. Sério, pra mim são os melhores biscoitos, assim, do Brasil. Nesse momento eu tô aqui montando os kits. E aí, cada hora eu lembro que tem uma coisa pra fazer. Tô colocando a latinha do biscoito. Aí, aqui o kitzinho com o copo, a caneta e um gummy hair. Aí vai vir nessa sacolinha. E aí, no meio do dia, elas vão receber outras surpresas. Sério, olha isso. Cada menina, ao final, vai receber um planner Minha Jornada. Esse aqui é o meu planner que eu desenvolvi junto com a Quatro Ventos e com a Fernanda Witwitski. E ele tá à venda, tá, gente? Ele é um planner atemporal. Vou deixar o link aqui pra vocês na descrição do vídeo. Ó, que ele é muito incrível, muito incrível. A capa é linda. Super bem organizado, tem a parte de corpo, alma e espírito para você ler, estudar. E você pode começar a qualquer época do ano, porque ele não tem data, tá? Vim experimentar roupa, gente, mas nada dá certo. Essa blusa é linda, mas não para mim. Os peitos vão cair tudinho aqui, ó. Não. A calça. Horrível. Essa calça até deu, mas eu não consigo me amar de calça cintura alta. Acho muito esquisito. Então, também não vou conseguir usar muito porque tá muito apertada. E ela é M ainda. Tava na promoção, mas fica pra próxima. Primeira que deu certo, essa camisa. Mas não gosto com essa saia porque marca muito. Olha o que eu vou fazer. Nesse momento, estamos dentro do shopping. A gente tem que subir todas as coisas lá pro evento. E o povo acha que é os outros que sobem com as coisas, né? Ai, quando chega lá tá tudo pronto. Olha quem que sobe. Eu não, tô grávida. Lívia Brasil. Todas as coisas da decoração. Olha o carro dos meninos, como é que tá. As sacolinhas, meu marido. Discada agora. Gente, vocês têm certeza disso? Vamos fazer acontecer, né? Não, é porque pode vir uma multa, né? Então Quem não vamos. paga? Vitor. Por que nos braços, não no chão? Porque depois eu vou ter que levantar, né? Vou ter que levantar. Ei, mano, carrega também, mano. Primeira vez que eu vejo o elevador desse shopping desse jeito. Ficou mais bonito, ficou mais bonito, não ficou, Lívia? Não é, menino. Aqui vai ser o espaço do evento. Ah, tá mó confusão. Tá com os olhos ardendo? Calma, que ainda são 11. Ainda são 11. Ela assistiu o vídeo da entrada, não foi? Assistiu o vídeo da entrada. Assistiu o vídeo da entrada. Tem que acordar às 5 da manhã, fica tranquila. Eles falaram que ia ser fácil. Bom dia, gente. 6h40 da manhã. Hoje é dia de Restart Experience. Ontem a gente saiu do shopping 3 e 3 da manhã.
arrumando todas as coisas, nem consegui gravar porque foi muito puxado na hora de sair. Não tinha um cartão de crédito pra pagar o estacionamento, que eu esqueci lá no escritório. Minha, foi uma confusão. A Lívia levou o celular do Vitor por engano, a senha do outro cartão tava no celular. Eu comecei a passar mal porque eu não tinha bebido água. Enfim, vou me maquiar e vamos. Não tenho roupa? Não tenho roupa, que cai de mim, né? Mas vamos lá. Make pronta, tenho que fazer cabelo, mas antes eu vou comer e fazer minha comida e do Vitor, que a gente tá morrendo de fome. Bom, gente, esse é meu look do dia. Foi o máximo que a gravidinha aqui conseguiu, calça aberta, porque, cara, eu queria uma coisa que chamasse um pouco mais de atenção. Aí fui lá na Zara ontem, comprei essa blusa, assim, não tô amando tanto, mas coloquei com essa calça que eu já tinha e um sapato de onça. Sou dessas. O encontro do All Black, é isso mesmo. Vocês combinaram os looks, foi? Luz na passarela que lá vem lá. Vai começar o Restart Experience. Vamos pronta, bebê. Vamos lá. Bora. Você está pronta? Responda. Você está pronta? Sim. Responda. Você está pronta? Sim. Esse é só o começo. Esse é o seu Restart. Esse é o Restart Experience. Bom dia, gente! Estão prontas? Sim! Quanta mulherada linda! Meu Deus do céu! Nosso coração tá mil. A gente tava ali só espiando vocês. Muito feliz e muito empolgada em estar aqui. Estamos em quatro aqui, né? É. Quase não coube. Inclusive, está um pouco aberta. Eu vou deixar, porque é todo mundo íntimo, né? Então, vocês relevem. Vocês mesmas, mas é isso que vocês precisam ser. A autoridade. Seja você uma marca, ou seja você tendo uma marca. Ou seja você uma prestadora de serviço. Você precisa ser reconhecido como autoridade. I'm calling, maybe I'm selfish. So I want you to myself, I can't help it. Sentadinha, que eu acabei de almoçar. Aí olha as meninas ali fazendo foto, ali almoçando. Gente, tá uma loucura. Não tô nem conseguindo vir falar com vocês direito aqui nesse vlog, porque realmente tá muito corrido. Mas tá sendo muito incrível, muito incrível, muito incrível. Eu acabei de trocar de roupa, porque aquela calça tava me apertando muito. E elas estão lindas. Formas de usar esse assinador pra monetizar. Então, é ok. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeling grande porque sonho é aquilo que dói no coração, sabe? Que coração chega a doer, não é desejo, é sonho. Então isso aqui é sonho, gente. Superou todas as minhas expectativas. Eu já aprendi muito mais do que eu imaginava aprender. Assim, minha cabeça está explodindo de tanto conhecimento. É incrível. Como eu tô viva. Terminamos o evento. Que horas são, Dai? 21 horas já? O evento era pra terminar 8. E a desmontagem é só a partir das 23. Ai, que delícia. Então vamos comer. Gente, eu ganhei muitos mimos. Olha isso. Eu não, a Helena. Porque os presentes são todos pra Helena. Então muito obrigada a cada aluna. Que... Oh, meu Deus. Tá aguenta, Vitor. Que lembrou dela, que pensou nela, que pensou em mim. Muito obrigada. Me senti muito amada. Tô louca pra abrir tudo. E
Agora a gente vai ter que esperar pra desmontar. Mas esse foi o meu minha primeira imersão presencial. A Helena se mexeu muito. No final, a gente teve uma oração linda do meu marido, do Vitor. E ela mexia a cada segundo, tu não tem ideia. Mas foi assim, um mexido diferente. Umas passadas assim, que eu não sei o que ela tava passando. Ela se empolgou com o pai orando, entendeu? Agora ela tá quietinha. E é isso, gente. Minha primeira experiência, amei. Vai rolar outro no dia 12. Eu tô muito empolgada. Obrigada por vocês terem acompanhado até aqui. Um beijo. E amanhã tem mastermind. Amanhã tem mastermind. É isso aí. Bora. Bom dia! Vamos começar o nosso mastermind. Aqui é algo mais exclusivo para as meninas que quiseram ir mais profundo com a gente. Então nós já estamos aqui para conversar. Vou mostrar a mesa de café da manhã que tem para elas. Preparamos essa mesa com um brunch delícia para as meninas. E elas todas estão aqui. Vai começar nosso mastermind super íntimo para as meninas. Tem muita gente que já perdeu 5, 10, 20 quilos com materialismo. Que honra receber Malu. Obrigada por ter me convidado, eu fiquei muito feliz. Ficamos muito felizes. Espero que tenha agregado a vocês. É maravilhoso. Como não gostar? Obrigada. Nós amamos isso. Amaram. Muito obrigada pelo seu tempo. Supor que você bote isso. O problema é que a gente quer fazer os nossos desejos agora. Sim. Primeira coisa que eu quero tranquilizar, Deus não tem pressa. Não. Quem disse? Deus tem pressa. É mentira, isso não é bíblico. Deus não tem pressa porque ele é o dono do tempo. Uhum. Ele não tem pressa. Se ele tivesse tempo, se tivesse pressa, ele tinha falado assim, filho... Bom dia. Chegando aqui para o segundo dia de Mastermind na casa da Lívia. Meu look está assim, ó. Eu tô bem garota Chanel hoje, com um sapatinho de ver. E as meninas estão lá embaixo. Bom dia! Ei, a Mi tá falando aí, né, que vocês já estão com os presentinhos, mas vocês estão preparados pra mais? Opa! Tem mais um presentinho. Eu posso ir lá em cima já pegar, né? Eu vou pegar. O quê? Que ela já veio com os acessórios, Restart, o brinco e o anel. Da CL Co. Ó, elas ganharam um anel, gente, hoje, as nossas mentoradas. Olha que coisa linda. E o colar lindo da Mafê. Pasta de limão siciliano. Esse é o mestre, não podia ter enxergado. Que animado, né? Gente, tantas coisas delícia. Eu não posso, mas eu